Boa noite, galera que curte o Circuito de Sucessos. Nesta quinta-feira, o circuito promete muita música. Hoje temos o game dos homens contra as mulheres, temos muito sertanejo aqui no programa, também temos pop rock pra vocês. O circuito está no ar! E o Circuito de Sucessos começa agora revelando quem será o artista misterioso da semana passada, porque infelizmente, vocês acreditam, gente? Ninguém acertou o artista misterioso da semana passada, estava mega fácil, mandaram vários erros, eu dei risada para nossa alegria. A gente deu muita risada aqui no Circuito de Sucessos, porque ninguém acertou. E a gente vai revelar agora quem é o artista misterioso da semana passada, que valia, né? Um ingresso, né, para ir ao Play Center, um par de ingressos para ir ao Play Center. A galera arriscou, mas não acertou. Quem é essa personalidade que muita gente errou? Nada mais, nada menos que a conhecida de sucesso. Você assiste TV, sabe que é Luísa Marilac. Ela que está na boca do povo, essa artista misteriosa, não conseguiu dar o prêmio essa semana, né, gente? A galera errou e a gente agora solta quem é o novo artista misterioso. Mas antes de soltar a produção, lembrando que você que está em casa vai concorrer a um par de ingressos a ir ao Play Center, para ir ao Play Center com a gente e com a galera do Miss e Mister Mauá, uma turma super animada para a gente gravar um giro do circuito super animado no Play Center. Quem será o artista misterioso? Solta aí para mim, produção, quem é essa personalidade que pode te dar um mega prêmio? circuitodesucessos@gmail.com. Quem é essa personalidade? Você manda o seu e-mail e pode ganhar um par de ingressos para ir com a gente ao Play Center. É isso aí, arrisque. Aqui no circuito tem sempre prêmios, né? E a gente que está aqui sempre pensa em vocês que estão aí em casa nesse programa animado na quinta-feira gostosa aqui na Rede Eco TV. E agora eu vou apresentar os meus convidados, a Almarada. Eles, gente, são um sucesso, se juntaram há pouco tempo, são galãs, gente. Olha, são jovens, né? Porque a juventude já é um benefício, né, para o futuro, aí tem um futuro promissor. Esses meninos de sucesso aqui, com muitos aplausos no palco do circuito, Peganejo aqui, obrigado, meninos, por estar aqui com a gente no palco do circuito. Estou aqui com o Rick, obrigado, Rick. Obrigado, boa noite, é um prazer estar aqui com você, Robson, pessoal de casa, um abraço. Eu sou o Rick, esse aqui é o Marconi. É isso aí, Marconi, obrigado noite, aqui, hein, Marconi, por estar aqui, hein. Prazer, obrigado nossa, mesmo, obrigado, obrigado você, muito mandar sucesso. Um beijo, né, pra galera aí, circuito de sucesso. Esse aqui é o Thiago. É, Thiago, vai falar um pouquinho pra gente, né, Thiago? Tem que dar um alô pra gente, né? Tudo bem? Agradecendo ao povo que sempre tá com a gente, ouvindo nossas músicas e no Facebook, sempre agradecendo. É um prazer estar aqui. Verdade, os seguidores, né, do Peganejo estão curtindo, com certeza, hoje o Circuito de Sucesso. Eles que já deram entrevista para o Circuito de Sucesso no Giro do Circuito. Giro do Circuito que passa hoje, inclusive, eles estão no palco e vão curtir a entrevista que eles deram lá para o Robson Dias, né? E você que está em casa vai curtir agora junto com a gente. Clipe da semana. Aqui no circuito você sabe que a gente é eclético, dinâmico e muito interativo. E a gente vai agora para um pagode. Um pagode do momento com o grupo Turma do Pagode, com a música Selinho, no Clipe da Semana. Aquela imagem não me sai do pensamento. Foi um selinho, mas não paro de pensar. Mas se eu pudesse dar um jeito de voltar no tempo, você na certa não iria escapar. Eu e você tem muita coisa pra rolar. Só de pensar meu coração fica descontrolado. Vem me ver pra me amar, tô sonhando. Nossa hora vai chegar. Tô aqui ansioso esperando. Esse beijo ficou no ar. Vem me ver pra me amar. Tô aqui, tô aqui. Me lambuza com teu beijo no calor dessa paixão me queimar. Ai, meu Deus, como eu queria ter mais tempo aquele dia. Tô maluco pra te reencontrar. Vem, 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 vem. Teu beijo no calor dessa paixão me queimar. Agora geral, agora geral. Bora, mão, bora, mão, bora, mão. Lelele, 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 lelele.
de dar um jeito de voltar no tempo. Você na certa não iria escapar. Eu e você tem muita coisa pra rolar. Só de pensar meu coração fica descontrolado. Vem me ver pra me amar, tô sonhando. Nossa hora vai chegar. Tô aqui ansioso esperando. Esse beijo ficou no ar. Vem me ver pra me amar. Tô aqui. Vem pra matar o meu desejo, me lambuza com teu beijo. No calor dessa paixão me queimar. Ai meu Deus, como eu queria ter mais tempo aquele dia. Tô maluco pra te reencontrar. Vem, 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 vem. Essa paixão me queimar. Ai meu Deus. Com teu beijo no calor, a paixão me queima. Ai meu Deus, ai meu Deus. Queria ter mais tempo aquele dia. Tô maluco pra te reencontrar. Circuito de Sucessos volta agora, clipe legal, né? Com esse grupo super legal que vocês curtiram aí, Turma do Pagode, música legal, selinho. Tá a fim de dar um selinho, é curtindo Turma do Pagode, né? E aqui no Circuito de Sucessos a gente está com eles. Eles que realmente vieram para renovar o sertanejo, né? Jovens, bem-sucedidos, cantam bem e daqui a pouquinho cantam pra gente no palco do circuito. Eu estou aqui com eles que já falaram oi pra gente, mas agora vão bater um papo comigo gostoso aqui no melhor da sua quinta-feira, Circuito de Sucessos. Peganejo aqui, mais uma vez, meninos, muito obrigado pela presença de vocês. Super simpáticos, né, gente? Bonitos, jovens. Aí isso ajuda mais ainda na carreira, né? Não é verdade? Fala aí, não ajuda? É, pra falar a verdade pra você, ajuda um pouquinho, né? Que ajuda, é lógico. A aparência da gente sempre é o mais importante, né? Em tudo que a gente faz. Por isso você tá bonitão assim. Opa, obrigado, obrigado. Você tem que caprichar. Também. Eu caprichei hoje por vocês. Vocês merecem, né? Meninos de sucesso. A gente tinha que vir elegante, né? Porque o grupo promete. Aliás, grupo tem quanto tempo? Fala pra mim quanto tempo vocês têm, né? Porque eu sei que vocês têm pouco tempo, porém, já estão estourando aí músicas bombadas na internet. Fala pra gente aí. Então, a gente tem, na verdade, a gente tem um ano de banda, só que agora com esse novo trabalho, com 6 meses vindo fazendo desenvolvimento profissional mesmo, né? Porque a gente começou tocando em barzinhos. Vocês começaram assim, realmente, aquele lance que nem todo mundo começa mesmo, em pequenos shows, é isso, né? Vocês começaram assim. Isso, a gente começou numa brincadeira entre amigos, a gente tocando e tal, aí surgiu um convite da gente tocar num barzinho. Aí um amigo falou, nossa, demais tal. Começou a postar vídeos da gente na internet, né? Então o pessoal falou, nossa, é uma proposta super diferente, né? Que a gente sempre vê banda, é dupla. Verdade, dupla, verdade, trio assim a gente nunca viu. Lembrando que trio, vocês não eram um trio, vocês eram um quarteto, né? É. Que eu li na imprensa sobre vocês e era um quarteto. Fala um pouquinho pra gente também disso, né? Porque hoje o Peganejo tem 3 integrantes, né? O trio. Porém, na sua primeira formação tinham 4, né? Éramos em 4, era o Marcos que tocava violão com a gente. Na verdade eu não tocava violão, tocava carrão, era uma proposta mais acústica, né? Na verdade. Então, com o passar do tempo, o Marcos teve que sair da banda, por trabalhos profissionais dele. Aí ficamos nós três. Aí eu tive que passar pro violão e a gente tá agora fazendo esse novo trabalho aí. Foi difícil pra você? Porque você dominava um outro instrumento. Como que foi? Você já tinha uma noção? Como que foi? É, na verdade eu já tinha uma noção já, né? E assim, cada dia que passa é uma experiência nova pra mim, então... Tô pegando conforme os dias aí. É verdade, tá... né? Mas tá super bem, né? Tá super bem já. Ai, que legal. E vamos falar ali com o nosso querido... E Thiago? Na verdade, Thiago também, já desde o começo, tava com ele, Thiago. Desde o começo, todos juntos. No primeiro dia de show, tava lá. Comecei assistindo. Certo. Já no segundo, comecei me turmando, tocando com o Henrique. Conheci ele faz um tempo já. Eu toco bem, mas...
vou aprendendo aos pouquinhos com esses dois aqui. Ah, com certeza. Eu acho que a gente está com os amigos, a gente vai aprendendo, né? Cada dia um pouquinho mais. Mas eu quero saber de vocês. Qual é a proposta na musicalidade de vocês? O Rick pode falar pra gente um pouquinho. Qual é a proposta, o diferencial, o que, que o Peganejo traz de diferente que a gente não vê no mercado? Porque, lógico, a gente acaba seguindo, vocês acabam seguindo o estilo sertanejo, mas o que vocês trazem de diferente para as pessoas que estão em casa curtirem mais ainda o trabalho de vocês e falarem, vou ficar ligado que esses meninos vão estourar mais ainda? Então, o que a gente vem trazer para a galera é um som jovem. Hoje em dia o sertanejo foi para esse lado mesmo. Totalmente, né? Mudou totalmente. Baladinha, curtição. Então, o que a gente busca fazer é a linguagem simples. As letras com uma linguagem bem simples pra galera se identificar com o dia a dia, o que tá rolando. Muitas músicas nossas falam que o que a gente vive, né? Então é algo bem simples e fácil pra galera. Falando de música, né? A gente vai ter tempo pra falar mais sobre isso, mas eu quero aproveitar porque tá chegando perguntas pra vocês e estão perguntando sobre se vocês são compositores. Você compõe? A gente compõe. Eu comecei compondo sozinho, aí com o passar do tempo comecei com um pouco Marconi, com o Thiago. Ah tá, então na verdade vocês três são compositores. Isso, nós fazemos tudo junto, a partir de um tempo pra cá a gente... Agora fala pra mim, você lembra da sua primeira composição? Qual o nome da sua primeira composição? Primeira composição foi Caindo Fora pra São Paulo. Caindo Fora pra São Paulo, como? Surgiu... Dá rapidinho pra gente aí. Surgiu através de uma briga com a namorada, tinha uma namorada no interior. Aí através de uma discussão, ela era muito ciumenta, aí eu comecei a cantar pra ela, que eu vou embora, não volto mais, aí acabou... Surgiu essa música Indo Fora pra São Paulo. Olha só que legal, mas é só sua ou tem? Ou tem... Não, essa música é a composição minha. A partir da Toma Juízo, que é a nossa música de trabalho agora, comecei a fazer com o Marconi e com o Thiago. Entre outras, como Anjo Dourado, El Pega. Então, a partir de agora, eu faço tudo com eles. Pra gente manter essa união. Com certeza, mas essa música que você falou que foi a primeira composição, eu vi o Marconi falando que tá no primeiro CD de vocês? Tá no nosso CD. Tá no primeiro CD que vocês gravaram recente, né? Recente. Acabou de sair do forno, né? É tanto que vocês vão voltar aqui pra mostrar a capa depois, né? Vamos mostrar o CDzinho. Mas quem quiser acessar nosso CD, tá na net já. Tá no www.portalnethits.com.br/peganejo. Tem todas as músicas lá, só tá faltando esse detalhe, que é a capa e a impressão na mídia. Ah, isso aí, mas em breve eles estão aqui, que é bom que eles voltam, dão audiência, o circuito de sucessos é isso. Daqui a pouquinho a gente volta a falar com vocês, meus queridos, no próximo bloco tem game, vocês vão participar de um game super animado, hoje tem game dos homens contra as mulheres, o primeiro game de 2012, e a gente começa, né, com eles aqui, que vieram pra ficar, sucesso, estão nos melhores eventos, enfim, daqui a pouquinho estão tocando com certeza nas melhores rádios, porque daqui a pouquinho a gente volta, porque o Circuito de Sucessos promete hoje pra vocês muitas novidades. Daqui a pouquinho a gente volta com o Giro do Circuito, e sempre mais pra vocês. We'll be right back.